gente, tudo bem? Hoje eu vim com um vídeo um tanto diferente. A gente veio mostrar uma certa tempestade aqui na minha cidade. Pai, por favor. Olha, quanto vento. O vento tá bem forte. E aqui tá ficando frio já, eu tô ficando com frio. Aqui já tá ficando frio. Ele tá sem camisa, né? E a senhorita também. Ui, que frio. Tem terra, né? E esse temporal todo vem no dia que a gente lava a área, né? Mas não sei, né? Lavar aqui de novo, né? E o portão do vizinho se abre. O portão abre, ele aguenta vento. Ele é muito leve, sei lá, o vento é forte, né? Mas ele direto, mesmo com o vento fraquinho, o portão deles abre toda vez. Ô Júlia, eu tô reparando aquela nuvem ali. Ela tá passando rápido. Verdade. Mas agora há pouco ela tava parecendo um pônei. Nossa. Vamos achar mais algum desenho ali. Olha aquelas nuvens ali. O que você acha? Ai, uma tartaruga. Olha aí. Eu vejo uma tartaruga. Eu não sei. Fala aí. Forte, terra no ar. Não sei. Na onde que é? Olha ali. Eita, pega esse negócio muito comprido. Estamos aqui, pessoal, em Umuarama. Nesse tempo fechado. Ventos fortes. Veja só como balança aquela É de bambu. pé de bambu, moita de bambu, como queira. Gente, tem uma coisa que até com os ventos fracos a gente percebe aqui na rua. O portão do vizinho toda vez abre. Ventou, abre o portão do vizinho. Vai lá, Júlia, fecha o portão do vizinho. Fechar esse portão. Já fechamos ele agora há pouco. Mas tá muito forte mesmo. Só porque nós lavamos a área, né, Júlia? Só porque a gente lavou a área, vem o sete. Então, ela tomou banho na mangueira. O passarinho tá firme e forte ali, ó. Nossa, tá mesmo. Eu acho que a maioria dos passarinhos que tinha aqui morava naquele pé de bambu. Acho que a maioria vai ter que sair correndo. Ventos fortes aqui em Umuarama, veja só. Será que a bandeira do Palmeiras vai aguentar? Leva, gente. Lavamos a área hoje, veja só. Já sujou tudo de novo. Vamos pra dentro, senão não vai pegar gripe. Tchau, obrigado. Esse foi o